pura alguém. Se ela de repente me ganhar, quando a gente gosta, é claro que a gente cuida. Como é que é, pessoal? Fala que me ama, só quer dar boca pra fora. Ou você me engana, ou não está madura. Onde está você agora? A gente gosta, é claro que a gente cuida.